Ah, não, mano. Ou, oh, como é que você erra, filho? Como é que você erra, filho? Não, ou, oh, é phase, mano. É hack não, é phase, pô. Olha lá. Ei, você. Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Ixi, mas caiu ninguém aqui, não? Pelo menos vai dar pra lootear safe. Cuidado, são os que são mais poderosos. Essa 12 aqui é exótica, mano. Atenção. Que isso, Luke? Valeu demais pelo sub, mano. Você manda um nick aí pra esconder o regimento. Gente aí? Bora. Tem dois aqui dentro. Olha, se eu falar que eu errei tudo, você tá acreditando? Ah, 12, meu Deus. Nossa, o cara ficou totalmente sem vida, velho. Yeah, papito! El pistoleiro! Aqui é o pistoleiro, rapaz! Dá licença, porra! Sai, sai, mano! É pistoleiro, porra! Que isso, cara? Inimigo chegando lá a O. Acabou de vir caçar os caras aqui embaixo. Como é que sabe? Não! Corri pro zombie, mano. Aí é foda. A bad de fundador é pesadinha. Oh, a bad de fundador é massa, mano. Massa também, mano. Boa, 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 boa. Olha, tem um doidão aqui embaixo, correndo aí no room 6, ó. Ah, não, não, não. Tô viajando. Não, tinha sim. Ah, velho. Ou não? O que aconteceu? O cara te pegou no céu? Ai, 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 vou vazar daqui, não vai dar certo. É, eu tô vazando já pra seringa. Vazei, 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 fica pro seringa. Ó, tem um cara sozinho aqui, velho, bora combar nele. O cara subindo aqui, ó. Sozinho, sozinho. Bora, bora, bora. Ó, ele tá aqui, tá aqui. Travadaço aqui, ó. Cadê vocês? Bora, bora, bora. Ra, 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 ra. Bora. Bora, guys, bora. Alguém roubou? Alguém roubou minha seringa? Roubou, acho que eu... Caralho! Roubou outro, mano. Que filho da puta, mano. Olha que vagabundo, velho. Ah, vou ter que vazar daqui. Não tem nada aqui. RJ, mano. O cara meteu RJ aqui, velho. Caralho, o cara... Nossa senhora. Aí, cara. Vai, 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 vai fugir, vai, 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 vai fugir, vai fugir. Vagabundo. Voltando. Mata os zombies, tem zombies aí? Aqui não, só lá faz. Tenta marcar a play aí, velho. Derrubei, derrubei, derrubei. Tá tudo bem, vai dar certo. São dois ali. Eu tirei o shield de quase todo mundo ali, Cole. Ai. Derrubei de novo. O outro. Ali. Aqui são três, no mínimo. Tirei o azul, tirei o azul, tirei o azul. Ah, só tem eu, né, caralho? Porra, esconde aí, esconde aí. Bora, Leandrão. Você quer recuar ou quer partir pra cima dos caras? Se eu tivesse bala, man. Mano, eu vou meter um top impar nessa porra aqui e vambora. Parece que eu tô sem placa. Não, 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 não. Nossa, derrubei, derrubei. Tem um zombie atrás de mim. Ó o zombo. Três tá sem placa. Foda. Tô sem placa também, mano. Aí é foda. Aí não dá.
Tem uns loucos aqui, ó. Não, não, não! O cara tá no meio da rua, mano. O cara tá no meio da rua aqui, ó. Bora, bora, bora jantar ele, bora jantar ele. Que isso? É hack, é hack? Vamos assistir esse cara. É hack, mano. Ah, vai tomar. Ah, vai tomar no cu, mano. Parecia que eu tinha morrido. Olha isso. O cara tá com 26 kills, mano. Olha isso. Ah, não, o cara deve ficar metendo quickscope com essa porra, mano. Olha. Nossa senhora, velho. Não, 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 não tinha lógica aquela bala que ele mandou, velho. Não tinha o menor sentido aquilo. Quero ver. O cara mandou. Tem um tempão que eu não encontro o hack nesse jogo, velho. Nada. Vai, hackão. Tá errando por quê, meu consagrado? Você não é o pica? Ah, agora ele se vê. Ó, oh, Doug. Doug de Madome. Doug. Doug de Madome. Doug de Madome. Na moralzinha mesmo? É foda, hein, mano. O tal do Samuel, não sei o que lá, que quitou. Guerreiro Madison. Só os mitos. Ó, Nossa Mano, na moral, o que que o cara sente pra jogar de jeito, velho? Eu não entendo. Olha isso, ó. Já vai geral reportando aí, ó. Por favor. Já tô. 30 kills. Quantas kills vocês acham que esse cara pega no modo zombies? O cara de hack. Olha isso, mano. Caralho, mano. Ele é conhecido, esse cara aqui? Eu nunca tinha visto ele. Esse não, não vi, não tinha visto também. Nossa senhora. Aí é foda, velho. O cara já tá com 33 kills, mano. Tem 44 vivos ainda, velho. Será que os caras lá eram parceiro dele ou será que era cara aleatório? Porque os caras quitaram, sabe? Certo era aleatório mesmo, né? Viu que o cara era hack e vazou. Ou será que é uns parceiros e viu que a gente tá assistindo e foram embora também? Ah, não, mano. Ô, oh, como é que você erra, filho? Como é que você erra, filho? Não, ou! Oh, é phase, mano. É hack não, é phase, pô. Olha lá. Esse aí vai levar o camp, ó. Vai levar o camp. Ganhou o camp. Meu Deus do céu, velho. Eu particularmente acho que é a vitória de cara. Caralho, mano. Nossa, e ele tá com o hack ligado no 12, mano. Olha isso! Olha isso, mano. Nossa, eu quero muito que ele morre, velho. Nossa, pelo amor de Deus, o cara tem que morrer, mano. E agora? Ô, mas pra morrer de hack tem que ser outro nível também, né? É qualquer um, não. Pô, já tinha um tempão que eu não encontrava hack, velho. Eu não sei o que aconteceu. Eu encontrei um semana passada. Era o Jekudai, o nome do hack. Pô, é muito cuzão, velho. Nossa, que cuzão, cara. 42 kills. Eu quero ver quantas kills que ele vai fazer, velho. Vamos ver se ele vai bater o recorde do Nine. Ele vai bater o recorde do Nine, mano. Velho, ele vai bater o recorde do Nine, velho. Só tem duas balas, hein? Vamos ver, vamos ver.
Atrás aí, cê é burro! Cê é burro, mano! Nossa, Doug! Puta que pariu, mano! O cara usando o hack, velho! Ah, pelo amor de Deus, velho. Será que ele vai voltar ou ele quitou? Ele quitou. Porque como ele morreu pra esse cara, a gente vai ter lá esse cara agora. Mas será que ele volta como zombie e mata os caras de novo? Nossa, que burro, mano. Cara burro, que jumento, velho. Ele quitou mesmo? Vocês olharam, vocês viram lá no feed ou não? Não, eu não vi que tudo, mas deve ter quitado. Nossa, que cara burro, velho. Eu achei que ele ia bater o recorde do Nine, fi. Deu conta, não. Sentido aranha, não é? Preciso de recon na minha posição. Mano, eu queria muito ver se ele vai voltar como zombies, mas eu acho que ele não vai, não. Acho que ele quitou mesmo, não foi? O cara já é ruim porque usa hack. Quando morre de hack, então é outro nível. Ô! Oh. As ideias, velho. Eu acho que ele quitou mesmo. Ele ficou com raiva e quitou. Ô, oh, aí é foda, né, mano? Tem tempão que eu não achava um hack.